Será que não entende o que estamos tentando construir? Ou simplesmente não se importa? Eu só vejo você correndo pra lá e pra cá, exercendo sua força naqueles que não querem causar mal algum. Eles estão em paz aqui. Eles querem estar aqui. Sei que tem suas dúvidas. Mas só há um fim para essa história. Nada que fizer pode mudar isso. Seus amigos lá fora são controlados pelo medo. Eles não entendem. Mas eles sim. Você verá. Oi, recruta. Vamos. Tá tudo bem. Sei que está aqui para me levar de volta. Tudo bem. Ela sabe. Todos sabem. Você acha que está fazendo a coisa certa? Que preciso ser resgatado? Mas não preciso. Não quero voltar. Nunca mais. Você já parou e avaliou o que a sua vida se tornou? Digo, o que você fez com ela, sabe? É, dizem que podemos ser o que quisermos, certo? Um cantor famoso, uma celebridade, uma estrela de cinema, que todos teremos sucesso. Mas não. Isso não é verdade. Nós vivemos vidas mundanas, fazendo o que todo mundo faz, dia após dia. Todos acham que têm livre-arbítrio, mas pare e pense, quando foi a última vez que fez algo que não foi solicitado, exigido? Não, recruta. Nós não vivemos as nossas vidas. Vivemos as deles. E achamos que temos livre-arbítrio. Mas isso é mentira. É uma ilusão. Ah, cara. Cansei disso. Cansei de ser o sim, senhor. Cansei de ser o garoto de recados. Cansei de ser o coletor de lixo. Pra mim, chega. Porque se isso é a vida real, então qual é o propósito? Esse lugar me deu a chance de eu me tornar algo que eu pensei que jamais seria. Feliz. E no fim, recruta, não é só isso o que importa mesmo? Ser feliz.